Oi, segundo período, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem. A atividade agora vai ser no livro de Natureza e Sociedade, nas páginas 93 e 94. Na página 93, vocês vão ter que adivinhar 3 meios de comunicação que eu estou falando. Então, preste atenção. Você gosta de ouvir rádio? Na sua casa, alguém lê jornal? E qual é o seu programa de televisão favorito? Então, são esses 3 meios de comunicação. Eu vou ler a pista, as características dele, e você vai ter que ligar até o desenho. O primeiro, este quadrinho aqui, é um meio de comunicação que transmite som. Apresenta uma programação diversificada com músicas, notícias e propagandas. Qual é, gente, esse meio de comunicação? Ligue até ele. O próximo quadrinho está falando assim: este meio de comunicação nos possibilita ver e ouvir notícias e programação de entretenimento. Qual é esse meio de comunicação? Ligue até ele. O último quadrinho está assim: com este meio de comunicação podemos ler as notícias. Normalmente é dividida em cadernos temáticos. Qual é esse último meio de comunicação que está aqui? Então, você vai ligar até ele e depois você vai fazer um colorido bem caprichado aqui nos desenhos do meio de comunicação, tá bom? Na página 94, você vai conhecer um outro meio de comunicação. Este meio de comunicação, ele nos possibilita ler e viajar pelo mundo da imaginação. Tudo isso sem sair do lugar. Já sabe o que é? Então, preste atenção. Você vai ligar os números de 1 ao 10. Então, você vai fazer a sequência numérica. Depois que você descobrir qual é esse meio de comunicação, você vai escrever o nome dele neste quadrinho. E você gosta de ler? Qual é o seu livro favorito? Então, você vai desenhar aqui na capa desse livro o seu livro favorito, tá bom? Um grande beijo e até mais!